Salve galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Tela dos Games. Meu nome é Afner Dorf e por hoje aqui prosseguimos com a série de Valiant Hearts The Great War, jogada no PC pela plataforma da Uplay. Bom galera, essa aqui atualmente é a etapa 3 do capítulo 1, né? Bora então continuar com a nossa jornada. Então, etapa de hoje, né? Neuve Chapelle, nome. Bom, essa etapa aqui vocês podem conferir aqui que faltou três relíquias, né? Vamos coletá-las então aqui nessa etapa. Vamos lá então. Thanks to support from British forces, the German plan failed. The front line moved back to the north, and with the arrival of winter, froze. Soldiers holed up amid a vast labyrinth of trenches and tunnels that would become the indelible image of the Great War. Karl's regiment retreated to the outskirts of Neuve Chapelle, the same camp where Emil was being held prisoner. O Karl, que é o genro do Emil, né? Bom, então, jogamos novamente com Karl, né? Karl não, o Emil, né? Que é o prisioneiro, 10 de março de 1915. Dá água pro cachorro. Conta nua. Cachorro gostou de maio. Papa, we live in a climate of uncertainty. Germans use the people of Saint-Mihiel as human shields against the French bombings. I hope the Germans treat you well and that your wound has healed. Your grandson sends you kisses. I sent you a picture of him. All my love. Please write soon. Damn it. Adieu, pal. Os caras querem rango aí, mano. Bom, tem tipo um tutorial ali em cima, né? A gente tem que colocar água primeiro. Depois é ligar o fogo e depois colocar salsichão. O famoso salsichão alemão, né? Fiz errado. A água é aqui, ó. Vai ter bombardeio, hein? O cachorro me salvou. Merci. What? Bien. C'est bien, c'est bien. Ah, ele tá lá no dirigível. O
What? I didn't catch you. Partezinha que é cheia de puzzles, né? A guerra pegando lá entre franceses e alemães atrás, ó. Aí não, hein? Vê que eu tenho que dar o comando pro cachorro aqui, ó. Tinha uma relíquia, ó. Eu já peguei ela, beleza? Falar em relíquia, ainda bem que eu me lembrei, né? Bom, aqui a gente confere então os fatos aí do semelhante à etapa 3 do capítulo 1, né? Aconselho você a ler, né? Vou estar passando um pouco rápido aí. Nossa, a doença era terrível, né, mano? Que tinha as trincheiras da Primeira Guerra. Bom, aqui as relíquias que eu já tenho até agora, porta-retratos, né? Lembrança do concurso Histórias Valentes. E o crucifixo, então, foi a última relíquia a ser pegue, né? Então, essas três aqui é o que falta. Vamos lá, então. Viajando, tô voltando aqui. Ali em cima que tava o crucifixo, né? Aqui vamos bússola, né? Bússola, muito importante. Um item fundamental aí da Primeira Guerra, né? Tomar cuidado aqui pra não. Opa! Pra não se explodir aí. E o cachorro viu um rango lá. Putz, mano, a cagada vai ser.
minutos antes do outro lado do front. The British troops continued their attack on Neuve-Chapelle. Their next objective, take back Port Arthur. Beleza, então, assumimos o comando do Fred aqui agora, né? Ficar atento aqui às relíquias, né? Falta duas ainda. Achei uma aqui, ó. Isso aqui é moedas francesas, ó. Beleza. Falta só uma. Ah, peraí. O que ele quer? Ah, peraí que ele pediu duas primeiro, aqui ó. Duas, três e duas. Três agora. Ué. Aqui é quatro, eu acho. Não entendi nada aqui. Ah, tá aqui, ó. Aqui é três. Duas agora. Vamos lá então. Ficar atento à relíquia, né? Falta só uma. Aqui ó, achei. É a faca Kukuri. Faca Kukuri era usada pelos Gurkhas. Unidade britânica. Beleza. Vamos ver o que tem que fazer agora. Ah, ó. Ah, vou ajudar com o Fred, ó. Fred vai ajudar o Emile a procurar o seu genro, ó.
Amidst the never-ending attacks and counterattacks, Freddy and Emil hunted the elusive Baron and his regiment in Ypres. Beleza então, galera. É isso aí então. Chegamos ao fim da etapa 3 do capítulo 1. Se gostou, deixe seu gostei e compartilhamento para ajudar na divulgação. E inscreva-se no canal, beleza? Muito obrigado pela atenção de todos e falou!